Pessoal, bom dia. Bora fazer um treininho aqui de bike. Vambora acelerar um pouquinho. Vamos. Hoje o dia tá assim, pessoal. Bora lá? Tá bom. GoPro. Pessoal, tá melhorando aqui, ó. Fizeram uma ciclovia na lateralzinha, tá vendo? Ó. Legal, né? Legal que a gente se sente mais seguro, né? Eles não quiseram colocar na direita, por quê? Pra não atrapalhar as casas, né? Então colocaram aqui na esquerda. Aí, ó, que legalzinho. Pare. Siga. Aí, ó. Da hora, né? Eu gostei. E você, gostou? Bom dia. Pessoal, da hora, né? Tem que melhorar aqui o negócio. Bora aqui ver de novo. Aí, ó. Ciclovia. E estamos quase chegando no asfalto. Aí. E chegamos no asfalto. Chegamos na rodovia, tá vendo? Agora a gente tem que parar, espiar e passar pro outro lado. Pessoal, curti um pouquinho hoje o dia, né? Vem comigo então. Pessoal, a entrada aqui do Santo Antônio. Ó. Vamos treinar, né? Mês que vem tem Aparecida aí, então a gente tem que ficar bom nisso. Bora lá? O negócio tá feio aqui, hein? Olha.
É isso aí, pessoal. Mais um final do vídeo aqui. Esse sou eu aí. Vamos suspender aqui o drone e mostrar essa maravilha para vocês aí, do Porto Novo. E por hoje é só, pessoal. Dá um joinha, se inscreve no canal. Se você tem um canal pequeno, se inscreve no meu, me inscreva no seu e a gente, união faz a força, tá bom? Tenha um bom dia e vida que segue. Bora curtir um pouco a natureza, curtir um pouco a vida. Cada dia é um dia menos.